Boa noite, obrigado por me convidar, Joaquim, e obrigado às falas das professoras, sobretudo essa fala de Ana, que é tão politizada e com uma politização tão voltada para o bem comum, voltada para um espírito democrático. Para localizar um pouco a minha fala, é preciso pensar que o campo da pesquisa, normalmente, em universidade, se refere à pós-graduação. E a pós-graduação em arte vai se colocar tanto numa modalidade teórica quanto numa modalidade prática, porque ela se volta para discurso sobre arte, mas também para a produção de arte. E em relação a esse ambiente que a professora Ana estava falando, eu acho que tem duas notícias, uma de ontem, uma de hoje, que dão contexto, que criam, digamos assim, o plano sobre o qual eu vou falar. A primeira é uma notícia de ontem, proveniente do STF, que julga uma investigação sigilosa sobre servidores que seriam antifascistas. Ou seja, há claramente uma tentativa, e uma tentativa que não é transparente, uma tentativa que, assim, foge do regime da transparência democrática, de investigar pessoas porque supostamente seriam antifascistas. E, obviamente, quem tem um ponto de vista contra antifascistas se define como. A outra notícia de hoje vem do Distrito Federal, e é uma notícia sobre proibição de espetáculos que, teoricamente, conteriam sexo. E o que, que, independentemente da gente julgar, em qualquer um dos dois casos, o mérito, o que está dado é o cerceamento à liberdade de pensar e o cerceamento à liberdade de produzir arte. São não poder pensar, porque se pensar é culpabilizado, e não poder produzir arte, porque a experiência da arte é pré-julgada segundo uma moral que lhe é exterior. Ora, é nessas condições que eu vou falar um pouco aqui sobre como é que eu entendo o impacto da pandemia sobre as nossas práticas que eu chamaria de pesquisa. E eu fiz isso sob a forma de alguns apontamentos, ou seja, diante do primeiro e da mais importante característica imposta a gente pela pandemia, que é a ansiedade, eu resolvi devolver na forma de quase aforismos, ou pelo menos pensamentos que não se organizam segundo uma narrativa. Tão diferente da professora Ana, eu vou propor algumas entradas para o pensamento poder se desenvolver, e eu acho que cada um que está ouvindo isso vai depois perguntar ou pensar por si mesmo o que, que isso pode significar para si. A primeira entrada que eu fiz é a solidão. A pandemia criou a exigência de uma condição de quarentena, mas para aqueles que podem, porque há os que não podem. Nesse sentido, o problema da solidão na criação e da criação é colocado em evidência. Todos sejam confrontados a uma ansiedade ainda maior. Por quê? Porque, apesar de estarem diante da solidão, estão em atraso em relação às mídias sociais, que impõem o tempo todo uma falsa convivência, uma convivência por imagens, o que somente aumenta ainda mais a ansiedade que a gente sentiria normalmente diante de uma pandemia. Ora, o que é que caracteriza de fato essa troca via mídias sociais? Nelas, a gente troca informações.
e representações. Mas a gente não troca, de fato, experiências. A representação de uma experiência é um outro tipo de experiência, não é a mesma. E nem essa outra experiência, a experiência de uma diferença em relação à vida, ela é colocada em questão. Por quê? Porque as mídias sociais usam a imagem como sistema de informação e valorização da vida horizontalizado e homogeneizado. E assim, as imagens, ela constitui uma espécie de moeda que não leva em conta as diferenças que nós temos em termos de produção ou recepção da imagem, em termos de diferença de vida. Todas as experiências são reduzidas ao mesmo horizonte de imagens. Diante disso, ou para conter isso, o que é interessante para mim é que o brasileiro reage com sarcasmo, com humor. Memes e variação de memes demonstram uma relação alegórica muito fácil em relação à vida. Então, há indício que nós, talvez por nossa história, ou por nossa alienação em relação à nossa própria condição, temos um ponto de vista que é irônico em relação a qualquer tipo de representação que nos é apresentada. Mas, por outro lado, o meme não é uma saída fácil, não é uma solução para a convivência, para essa necessidade da diferenciação nas mídias sociais. Por quê? Porque ela tá meio o meme está sempre a meio caminho do produto, está sempre a meio caminho da inteligência, porque é um slogan, e, de fato, continua não tocando a realidade do real. Bom, a partir desse tema da solidão, se impõe também um problema no campo da criação artística, que é uma história da solidão. A solidão, será que ela é uma exigência, uma condição da expressão do artista? Ó, tradicionalmente, a gente sempre pensa que sim. Até porque a noção de artista está ligada, tradicionalmente, pela história da arte, a uma criação divina. No entanto, o que é que a gente vê na contemporaneidade? O contrário disso. Ela se caracteriza cada vez mais por uma arte inexpressiva, no sentido de que o artista produz um comentário, mas esse comentário sobre o mundo tem um componente que é objetivo, que não é puramente subjetivo. E isso é uma característica da modernidade para cá, que se intensifica. E a arte se constitui como um comentário cultural, ou seja, o artista ele analisa a convivência estética, o projeto estético de uma cultura, e ele, no fundo, se exprime, mas, sobretudo, ele comenta esse projeto estético. Então, de cara, isso contrariaria essa noção de que a solidão é uma coisa extremamente importante para a criação. Ao contrário, o que a gente vê no contemporâneo é a criação de coletivos, de obras colaborativas, e isso que a gente chama de interação, que o Hélio de Sica fala muito bem, isso vem crescentemente caracterizando a arte. Por conta dessa neutralidade crescente da arte, o que se coloca também, de modo muito evidente, é um problema do julgamento. Como é que a gente sabe que uma tal arte é sobre sexo, que uma tal arte é boa, ou que uma tal arte é ruim? Na verdade, quanto mais o julgamento nos é imposto, quanto mais esse julgamento sobre a arte depende de uma moral que é constituída por alguém, ou por uma classe, ou por uma lei, sobre a qual a sociedade não opinou, mais há evidência de retrocesso,
mas é a evidência de valores reacionários. Por quê? Porque o grande papel da arte é afetar o imaginário. O papel da arte é diversivo em relação ao pensamento de uma tendência política fascista, que quer controlar discursos, imagens e, efetivamente, controlar o nível simbólico que nos liga. A contemporaneidade, se a gente for pensar, seja como for, por que aspecto for, ela se caracteriza pela pluralidade de posições na produção e na experimentação de arte. E justamente numa relação cada vez mais imbricada entre ético e estético. E, naturalmente, pelo questionamento filosófico da arte como prática, de como se cai da filosofia para objetos locais, para a produção de coisas que se percebe e tal. Porque a arte é completamente imanente. E, nesse sentido, ela é fácil de ser culpabilizada, porque ela não se defende, porque ela lida com problemas locais, com situações locais, como comentários que afetam os corpos localmente, embora dentro do problema da arte, da sua experiência, esteja uma questão maior sempre. Ora, é importante continuar questionando o campo da arte. Não, não quer dizer que a gente não deva operar julgamentos. A gente deve. Até porque, se a gente não operar esses julgamentos, a arte permanece no nível idealizado de pureza ou na própria alienação, numa espécie de irresponsabilidade ética. Mas é importante, ao mesmo tempo, perceber que o objeto de arte ele sempre ligou esse julgamento a uma economia afetiva individual. Um objeto é produzido por um artista para ser consumido por um espectador a cada vez. Então, uma economia do afeto na qual o objeto de arte é ele opera uma espécie de mediação. Nesse sentido, a obra de arte, a noção de obra mesmo, sempre guarda uma esfera religiosa. Ela sempre guarda um quê de rito, ela sempre guarda essa dimensão da fé. Mesmo eu falando em julgamento, esse julgamento continua recaindo numa operação par a par, pessoa a pessoa, entre sujeito, receptor e obra, entre obra e artista. É um processo dialético, um com o outro, um a um. No entanto, para além disso, é preciso pensar que existe uma outra dimensão da obra de arte. A obra de arte é feita para criar comunidade. Constitui, de fato, uma comunidade da obra, uma comunidade do artista, uma comunidade da arte. Essa comunidade, é preciso a gente pensar, que ela sempre foi imaginada como uma coisa abstrata. O espectador, o historiador é a história. Quando, na verdade, isso é uma posição falsa, uma espécie de posição metafísica. De fato, os amantes dos diversos objetos e da arte, eles são pessoas com vivências. Eles fazem parte de culturas específicas, eles sofrem o poder de diferentes modos. Nesse sentido, a pesquisa em arte tem que ir além
de um problema moderno de julgamento. Baseado numa suposta objetividade. Como homem branco, eu percebo o objeto de arte de um modo diferente das minhas colegas que são mulheres, diferente das pessoas que fazem parte de uma outra tradição. Ou seja, a obra de arte forma comunidades entre grupos na história, mas nós temos o tempo todo que está ciente da necessidade de desconstruir essas comunidades para entender a negociação, o pluralismo, e inclusive entender que determinadas obras não são, nunca são apenas estéticas, que elas têm que ser entendidas às vezes como racistas, como classistas, como alienadas, como estilizadoras de temas que não é devido estilizar. Inclusive entender, uma coisa que é difícil para o contemporâneo, entender que existe história, que uma obra não era racista quando foi fabricada e hoje ela nos aparece como racista. Então, o problema do julgamento, ele hoje não pode mais ser universalizado, ele precisa ser local, ele precisa ser repensado no tempo, no espaço e na pluralidade negociada da ética do sujeito. E, além disso, esse julgamento é afetado não só por essas crises do tempo e espaço, a crise das identidades e diásporas, mas também das colonialidades, da crise ecológica, da crise das verdades, da crise das ciências. Ou seja, esses modos todos de falha do julgamento ou de problematização do julgamento também são modos de crise que nós vivenciamos. Entre elas, a crise da própria saúde. Essa obra faz eu me sentir bem, essa obra faz eu me sentir mal, essa obra expressa a minha solidão, o meu desejo, ou ela não é capaz. Então, qual é a solução, qual é o caminho, qual é a hipótese para essa solidão nova da pesquisa em arte? É investir nas diferenças. Diferença como aprofundamento do processo, não só de se representar, de representar seus sentimentos como arte, mas produzir a própria forma da arte como diferença, questionando o quê? O ponto de vista individual daquela pessoa que cria, o ponto de vista que se adequa a uma homogeneidade quando cria, a forma do sistema para o qual a gente cria, escolher bem o ímpar e não o par, investir na transgressão em grupo das formas e valores determinantes dessa solidão, porque essa solidão tem um caráter alienante. Um outro aspecto dessa solidão na prática artística seria a domesticidade. Como tema, mas também como experiência de um Estado. Essa também possui um histórico importante no campo da arte das representações. O doméstico é o lugar tradicional daqueles que não têm lugar institucional. Se a gente fizer uma história da arte das mulheres, o que a gente vai perceber é que o campo, o sistema da arte como um todo, ignorou essas mulheres e colocou elas aonde? Na franja do sistema de arte. Não apenas os temas das mulheres ao longo da história da arte têm sido domésticos, retratar a cozinha, o filho, o marido, mas também é ficar numa esfera, digamos assim, das artes, é uma expressão muito antiga isso, das artes úteis, mas, de qualquer modo, dá para entender que a artisticidade da mulher é cooptada por um sistema
que, de fato, considera essa, a produção menor. Necessariamente, então, a contemporaneidade da prática artística tem que lidar com duas coisas. Primeiro, se apropriar desses objetos que são considerados circundantes, tangentes ao sistema de arte, que são produzidos por essas pessoas, não só as mulheres, mas negros, gays, todas essas pessoas que não podiam estar, digamos assim, na posição de criador, se apropriar desses objetos e incluí-los na prática artística. E não apenas isso. Esse doméstico, se ele vira dom estético, ele aparece como uma alienação hoje. Então, esse dom estético tem que aparecer como dom ético. Quando eu digo dom, na raiz da palavra, o dono, o pai, o doméstico é aquele que vive na economia e no espaço do pai. Notem, o doméstico é o excluído. É o excluído na sua própria casa, porque quem dita o que ele faz é o outro. E justamente o movimento tático deve ser o quê? Resistir à domesticidade. Uma outra hipótese para a prática artística. A última. Acho que eu não sei se eu estou excedendo meu tempo. O Joaquim vai me dar uma indicação, se for o caso. Mas a última hipótese da prática artística. O homem agora é um animal doméstico. Nós comemos de manhã ração humana. Nós comemos barra de cereal. Nós almoçamos alimentos processados. Nós ficamos em casa, os que podem. Mas os que não podem também são domésticos, porque eles estão carregando a nossa carga. Um hiato na minha fala é sobre meios. Bom, a categoria imagem, que é a que cerca hoje toda a prática do campo artístico, ela pressupõe o quê? Uma transimaginação, uma imaginação que perpassa múltiplos fazeres. A mesma imagem pode ser produzida aqui, ali, em fotografia, em vídeo, como estátua. Então, o problema é uma transimaginação e a relação dessa transimaginação com uma partilha simbólica, uma partilha de valores. Ora, é possível existir uma economia de trocas imaginativas, né? Uma economia imaterial que se baseia em afetos coletivos e problematização das diferenças, considerando exatamente que o que a gente vive hoje é uma esquise, é uma separação entre informação e experiência. Ora, eu diria que os espaços virtuais, eles condicionam em nós a consolidação do imaginário, ou seja, a convergência dos modos de imaginar todos para um só. E, no final das contas, isso faz parte das características do fascismo. O que é que caracteriza o fascismo? Consolidação econômica, ou seja, a tendência dos mais ricos ficarem mais ricos, das empresas concentrarem e eliminarem as pequenas empresas, monopólio. Consolidação política, ou seja, a tentativa de eliminar politicamente vozes, classes, interesses divergentes. E, obviamente, uma característica que não tem sido examinada historicamente tanto é a consolidação do imaginário, ou seja, a tentativa de pensar como um, eliminar o pensamento divergente, as imagens e símbolos divergentes. E, com isso, fazer acreditar duas coisas. Primeiro é
numa espécie de nacionalismo, que seria maravilhoso, mas nós vivemos numa era global e esse nacionalismo é apenas um relato falso. Mas, em segundo lugar, também, uma posição inquestionável. Se não há imaginação, só se pode imaginar um futuro. Ora, e pior, essa consolidação do imaginário hoje ela funciona de acordo com dados que nós mesmos fornecemos. Então, nós alimentamos a máquina de nos fazer desimaginar. Por último, ainda teria dois pontos, se vocês tiverem paciência. Em relação à teoria, o que é a primeira característica que a gente vê hoje na teoria? Oportunismo. Há uma produção grande de argumentos teleológicos sobre o momento atual. Então, há essa modalidade de textos é produzida muito rápido. Nós temos visto alguns circulando, inclusive livros circulando já sobre Covid. E eles têm, essa modalidade de texto tem como finalidade resolver intelectualmente as múltiplas crises do contemporâneo. Sem compreender que essas crises se interligam e muitas vezes se interdependem. Resolver uma crise pode ser agravar uma outra crise. Notem que eu citei lá em cima, crise da saúde, crise do pensamento, crise da verdade, crise da liberdade, racismo, globalização, crise ecológica, crise de valores. Então, a ideia de que existe um problema já é parte do problema, porque não existe um problema. Esse problema já vinha vindo e ele, de fato, trata-se de múltiplos problemas. Ora, essa modalidade de pesquisa se distingue do exame mais cuidadoso do passado factual, de um exame fundado em fatos, o que é constituição da ciência. A diferença entre sofista e filósofo, a diferença entre historiador e pseudo-historiador. No entanto, mesmo para esse exame do passado factual, essas múltiplas crises constituem um problema muito sério. Por quê? Porque não há extrapolação possível desse passado no presente, por uma série de questões. Essa extrapolação ela é demasiadamente complexa para que o passado sirva como modelo. Não se pode falar, por exemplo, de uma solução na medida que o modelo acadêmico de pensamento apenas refina o conteúdo de análise, mas reproduz ideologia e não soluciona a verdadeira questão atual. Há ainda uma característica nesse momento atual, que é a ausência de trauma. A ausência de uma crise, digamos assim, mais aguda. Por quê? Porque apesar da gente estar constatando que há uma pandemia, há uma doença, na verdade, ela nos aparece apenas como parte de uma grande entropia, de uma grande crise dos valores que foram instituídos pelo Iluminismo e pela Revolução Francesa. Isso é uma perda de direitos, mas também crise da filosofia da natureza, é uma crise das ciências, crise da verdade. Como eu falei para vocês, essa grande ansiedade em relação ao contemporâneo e ao futuro já estava em curso. A gente fala de muito mais de um problema estrutural e multiplamente estrutural do que um trauma e uma crise. Nesse sentido, não se pode falar de crise e cura. Ah, o novo normal, o velho normal, porque não estava normal. Aliás, a própria noção de estar bem, da normalidade, ela constitui uma representação do passado
que é melancólica. E como a gente leu bem, não dá para acreditar. Bom, qual o resultado em termos de pesquisa? A impotência para pesquisar. Eu não sei de vocês, aí relato pessoal, dificuldade para querer ler. Não é dificuldade para ler, é para querer ler. Eu, a um certo momento, fui reler a mim mesmo para saber quem eu era. Aí descobri que eu tinha um livro pronto. Mas, de fato, não está pronto. Sempre falta uma coisinha, né? Mas a verdade é que há impotência na pesquisa em arte, há inanição, cansaço, há um desestímulo externo. O que se pode fazer, então? Pesquisar a sua própria impotência, a sua própria falta de desejo, o próprio desestímulo exterior. E, nesse sentido, a gente não repete o passado romanticamente, como o niilismo nietzscheano. Há, ainda na prática da pesquisa, duas instâncias que são provocadas nessa solidão e domesticidade. Fica mais evidente ainda uma característica brasileira, que é a ausência de contexto e consolidação da pesquisa. Essa ausência de contexto e consolidação, ela já faz parte de um problema estrutural do ensino em pós-graduação no país. Em que medida? Por um lado, é o problema da formação continuada. A pós-graduação, ela carrega problemas não apenas da formação dos estudantes, mas também do modo pelo qual ela se insere na reprodução do status quo da sociedade. Além disso, o que a gente fala especificamente em pós-graduação? A atomização dos conteúdos, sem dar para o estudante capacidade metodológica de fazer confrontos e reuniões entre o que se estuda, falta de capacidade crítica por parte dos estudantes, ou seja, eles não são formados para manipular conceitos e entender o que leem. E, além disso, a constituição de alegorias de um pensamento que é hermeneuticamente e epistemologicamente falho. Além disso, os currículos em todos os níveis continuam sendo produzidos como formulário, ou seja, sem levar em conta, de modo geral, a diferença entre os alunos. Então, não surpreende que o Brasil tenha gigantes na pesquisa, mas que 90% desses gigantes tenham um pé de barro. Por quê? Porque os estudos são calcados em bibliografia secundária, na cultura internacional, e, de fato, o objetivo do estudo, em última análise, é ser absorvido como uma pseudo-elite brasileira que, de fato, existe numa servidão epistemológica em relação às metrópoles. Por outro lado, essa domesticidade, ela possibilita para alguns tempo e liberdade para pesquisar em arte e para formar uma iconografia própria. Então, é possível conhecer mais, ter mais informação em arte. Mas, por essa informação, a gente pode, ao mesmo tempo, retornar ao problema anterior, ou seja, criar um argumento, um problema estético, mas esse problema estético tem grandes falhas epistemológicas, etc. Não conta só o problema da sensação com a arte. Há uma outra instância de problemas aí, que é o problema da relação com o conhecimento. Ora, a ideia de domesticidade também abre uma outra oportunidade de problematizar localmente as práticas estéticas, ou seja, de encaminhar a arte para o problema antropológico, que é uma questão extremamente contemporânea. Conectar a prática artística, tirar ela do registro de um sistema de arte colonial
para colocar na vivência direta do real e das práticas locais. No entanto, eu diria para vocês, a antropologia, nesse sentido, está sempre tá muito conectada na cabeça da gente a ideia do local, trabalhar localmente. Eu diria que o que define uma coisa como local é a diferença no sentido derridiano, ou seja, é como aquela coisa sai de uma determinada estrutura. A coisa está local porque ela está ao alcance geográfico, mas, de fato, aquela coisa que está ali é diferente porque ela interrompe o saber corrente que aquele próprio lugar institui. Então, é vivenciar o ponto fora da curva. Essa é uma das possibilidades de pesquisa em arte. E esse ponto fora da curva, ele possibilita ver um outro ponto de vista sobre o próprio campo da arte, sobre o próprio projeto estético, seja ele qual for. Então, de onde a gente vai ver isso? Em pesquisa em arte, a gente vai vivenciar o mundo. Mas, como pesquisador, a gente vai estudar localmente, em bibliotecas locais, em jornais locais, na historiografia de instituições, nas manifestações para-artísticas que ocorrem, os museus etnográficos, e formas também de documentação textual, pequenas e diversas, conversas, poesias, pequenos manifestos, apontamentos de ideias que estão lá, arquivos, coisas que estão enterradas. Então, a gente trabalharia o quê? Uma interpretação desses pensamentos que eu poderia chamar de micro-teorização, micro-pensamento, por oposição ao macro, que vem de fora, uma estrutura de pensamento que vem de fora. E aí a gente problematizaria esse pensamento que se origina em cada local como paradigma para tentar entender a arte como um todo. Que me parece possivelmente produtivo. E, nesse sentido, notem, instituições e escritos que estão ao alcance, que não dependem nem da imagem e nem propriamente de uma consulta aos grandes centros de pesquisa. Bom, acho que eu já falei demais, gente. Eu perdi o horário. Então, eu passo a palavra. Obrigado, Joaquim. Thank you.